Ativo capturado por forças americanas. Там будут проблемы. Veículo inimigo destruído! Veículo desativado! Boa! Controlamos a maioria dos setores do campo de batalha.
atacar Alfa 1. Atropelamento! Nossas forças vão atacar Charlie 2. Ocupamos um objetivo. O Charlie foi controlado. Só faltam alguns setores. Nós controlamos a maioria. Nós tomamos o objetivo, Bravo 2. Veículo destruído! Abaixa-se da minha terra!
Nossas tropas perderam o objetivo. Os X obtiveram o objetivo. Veículo inimigo de... Na frente! Veículo desativado! Boa! Um a menos.
Charlie 2 sob ataque. Repito, estamos atacando o Charlie 2. Os americanos controlam o setor Alpha. Charlie 2. O setor Charlie foi controlado. Ataruta, calma! Ataruta, avança! Só faltam alguns setores. Nós controlamos a maioria. Deixa a pasta! Mira, iniciando o ataque. Thank you.
estavam preparados para nossa investida. Jogando granada! Alvo neutralizado! Acho que as tropas estão de olho no objetivo Bravo 2. Tomamos o setor Bravo. Veículo destruído! Forças americanas recuando. A missão foi um sucesso.